deu um probleminha aqui na base do plug, tá vendo? Faz as ligações aqui certinho, os fios, os 3 fios, para corresponder, ó, a ponta, o meio e a base. Normalmente é o preto aqui em cima, o vermelho no meio e o branco embaixo. Vamos continuar. Bom, aparentemente aqui já tirei bastante aqui o plástico. Eu acho que já dá pra soldar aqui os ferrinhos, os fiozinhos, ó. Vamos lá. Você consegue perceber que tem, ó, 3 pontos de solda aqui, ó. Aqui é um ponto, tá vendo? Tem uma bolinha. Deixa eu focar. Aqui é um ponto de solda, tá? Representa a parte de baixo. O meio representa o meio, né? Da parte de cima aqui, o meio. E esse mais próximo aqui, ó, representa aqui a base. Representa a ponta, perdão. Tá? Então são 3 pontos de solda. Vamos fazer a solda aqui.